Fala galera, beleza? Está iniciando mais um vídeo aqui pro canal do Pistão. A gente está aqui hoje no Charadas. Ó pessoal, esse projeto aqui ó, é um Constellation. A gente vai fazer a pintura dele completa, tá? Da gabine. É um projeto aí de som chamado Caveirão. Para você que não conhece, só colocar aí nas redes sociais que você já vai ver esse caminhão aí como é que vai ficar. Eu vou estar postando nesse vídeo também o projeto desse caminhão para vocês dar uma olhada como é que ele tá agora. A gente tá pegando o caminhão aqui agora no Charadas para poder levar lá para Pistão para a gente estar fazendo essa gabine. Acompanhe o vídeo até o final aí que vocês vão ver como é que vai ficar esse caminhão. Tamo junto, pessoal. Ó pessoal, estamos retirando aqui agora o caminhão aqui do Charadas. Ele já colocou a suspensão a ar no caminhão, que colocou as rodas também em alumínio. Já instalou os defletores desse caminhão, porém a gente vai retirar ele agora para poder pintar. E vai vir um projeto legal aí, se vocês entrar lá no canal do Charadas, você vai ver, ele vai modificar totalmente essa grade, vai colocar uma grade aí de acrílico, vai também colocar os farol de LED. Vamos estar tirando agora e levando para lá para a gente conseguir finalizar esse projeto aí. Esse projeto é um projeto que vai ser inteiro de som nessa carroceria aí, ó. Caveirão, é o Caveirão. Serviço aí de qualidade aí, ó, você só encontra aqui, ó, no Charadas Truck. Filho Joe, e o Caveirão? É nóis, puta. Vamos buscar lá no Charada agora esse caminhão aqui, ó. Fazer um pedido separado do caminhão anterior. Chegamos, papai. Agora é com a gente. E pessoal, o caminhão já tá praticamente todo desmontado aí. Esse para-choque a gente não vai arrancar ele fora. Vamos arrancar só no final porque tem um para-choque novo. Inclusive tá até aqui, ó. Então a gente vai pintar esse para-choque aqui. Então esse para-choque aqui vai pro lixo, não tem mais uso. O caminhão já está praticamente todo desmontado. Já tiramos o defletor, já arrancamos porta. Já está bem adiantado o Constellation. Daqui a pouco a gente vai tirar essas duas sainhas aqui traseiras que faltam. Algumas peças já estão aqui. Mas olha já como é que mudou. Esse para-choque, como eu já falei, a gente vai tirar ele depois só, porque ele não vai atrapalhar em nada a gente agora. Vou mostrar pra vocês como é que vai ficar esse caminhão daqui a pouquinho. Ele vai estar no Prime. Vamos fazer esse remendo aqui também agora. Buraco aí. Fazer esse remendinho. Vamos pintar toda essa frente. Aqui ó, tava tudo podre. Já cortamos, ó. Vamos colocar essa peça. E as peças já do caminhão. Já tudo aqui dentro da gabine. Algumas a gente vai começar a pintar agora. Como é muita peça, a gente vai pintando uma por uma para poder dar um acabamento top aí, deixar bem lisinho. Vamos começar a pintar agora, galera. Eu vou pintar primeiro essa parte de dentro aqui. Vamos pintar também agora já essas peças que estão aqui no chão, já vou mostrar aí no outro vídeo pra vocês, tá? E já já eu mostro o resultado de como tá ficando essas peças. O
caminhão é o Caveirão, ele vai ficar completo de som atrás. A gente está fazendo uma modificação top nele, em parcerias lá com o pessoal do Charadas. Então acompanha aí, olha que tá show. Aqui ainda a gente deu apenas a primeira mão, vamos dar a segunda agora. Aí galera, já pintamos todas as peças do caminhão. Amanhã a gente vai pintar a cabine e o defletor. Vou mostrar agora pra vocês como é que ficou as peças pintadas. Aqui faz parte do para-choque, olha o brilho que ficou a peça.